Com alerta da Defesa Civil sobre essa chuva toda, há pontos de alagamentos pela capital já sendo encontrados. Situação difícil, por exemplo, no norte da ilha. Kelly Borges vai trazer mais detalhes agora. Oi, Kelly. Oi, Polito, boa tarde para todos. Estou aqui na rua Cândido Pereira dos Anjos, no Rio Vermelho, para mostrar para vocês a situação. Diego, chega para cá, porque olha só, enquanto a gente estava aguardando para poder fazer essa participação de entrada ao vivo, aqui nós já temos um exemplo muito claro da dificuldade desse motorista. Uma grande poça d'água se formou. Inclusive, existem profissionais aqui agora trazendo aos poucos esse monte de pedras para poder colocar e tentar amenizar o problema. Mas o fato é que o motorista, quando ele passa por aqui, ele precisa escolher onde ele pode passar para não oferecer tanto risco de repente, ficar atolado, porque a rua, a gente não entende que é uma rua, né? Ela está completamente coberta por lama e uma dificuldade muito grande para esse motorista por causa dessa água que está acumulada também pela quantidade de barro e, além disso, muitos buracos formados também por causa dessa chuva, pelas condições que havia estar nesse momento. E aí é uma confusão, né? Porque olha só o que vocês vão acompanhando aí nas imagens. Tem ciclista, tem motociclista, tem pedestre e o carro passando, tudo dividindo. Normalmente já se é assim, mas cada um nos seus espaços específicos de trânsito, mas aqui está tudo bem misturado mesmo. Eu estava conversando agora há pouco com um barbeiro que me disse que essa obra de macrodrenagem, e a gente já acompanha ela há bom tempo, porque afinal ela começou em setembro de 2022, ela ainda não finalizou. Apesar de que o prazo final era no mês passado, completando então 2 anos, né, para que fossem feitas todos esses planejamentos, as ligações de 7 vias nessa nova tubulação, que é justamente para evitar os alagamentos aqui, especialmente quando há uma chuva muito intensa. Mas aqui, especificamente na rua onde nós estamos, esse trabalho, segundo o barbeiro, começou há 6 meses. E aí ele até disse, né, fazer o quê, né, moça? A gente tem que se contentar e esperar, não tem outra forma. Agora é que eles concluam o quanto antes para que a gente possa ter uma fluidez, inclusive no comércio dele normal como antes, porque agora as pessoas acabam evitando passar por aqui. E aí a gente vê que não é só nesse ponto aqui, porque há outros no Rio Vermelho que também essa obra de macrodrenagem ela ainda não foi concluída. Então, onde não tem um asfalto, e aí vem a chuva, a situação é exatamente essa que nós estamos mostrando para vocês. O motorista aí se arriscando. Acabou de bater a parte de baixo do carro, porque ali eu acredito que tem algum concreto, alguma coisa assim. A gente percebe que o asfalto, a rua, né, está um pouco levantada. Talvez seja até uma parte dela, né, na obra aqui que quebrou e ficou um pedaço ali ainda. E acaba que os motoristas ainda passam e arrastam a parte de baixo do carro nessa parte. E vocês vão vendo aí o trabalho que eu comentei, né? Colocando essas pedras ali para tentar tirar um pouco dessa quantidade de água que se formou, para que o motorista consiga passar pela via principal, porque o que ele está fazendo é passar pelo entorno, né? Diego, mostra desse lado de cá para mim, que vocês vão conseguir entender melhor o que eu estou dizendo. A via principal está ali, mas a gente estava observando também antes de entrar ao vivo, quando o motorista ele vem, ele está percebendo que a pista não está muito boa para ele passar. Então, ele acaba invadindo aqui na lateral e ele se acha no meio do caminho, onde ele acredita que é mais seguro para conseguir fazer essa travessia. E isso deixa o trânsito mais também inseguro para todo mundo que está circulando por aqui, porque você não tem noção muito bem onde é que esse motorista vai passar, como esses aqui, ó. Eles estão invadindo a lateral e depois sim eles voltam, né, na via principal para continuar o caminho que eles desejam. Polito, eu vou continuar por aqui, tá? Porque a gente tem outros trajetos para percorrer, para verificar como é que está a situação desses moradores por aqui. Vou trazer atualizações também. A gente pediu à prefeitura para falar a respeito desse atraso, por que que aconteceu, por que que essa obra ainda não foi entregue. Então a gente volta daqui a pouquinho de outro ponto daqui para mostrar toda essa preocupação aí, esse incômodo que está para esses moradores daqui, que já não aguentam mais essa obra, especialmente em dias de chuva, porque realmente a situação é essa. Para os motoristas, um verdadeiro rali e também para os pedestres, nada agradável. Ô, colega, não é muito fácil chegar em casa depois com esse tênis sujo, não, né? Não, pior que não. Como é que você está fazendo para pegar o ônibus? Na verdade, eu não pego ônibus, mas os ônibus estão parando ali, tá ligado? Eles não passam aqui, eles param ali, dão um retorno ali e param ali no frente do mercado. Ou seja, você não tem outra opção a não ser passar por essa lama toda para pegar o ônibus. Verdade, tem que passar direto para poder pegar o ônibus lá na frente, lá. Obrigada, querido. Vai bem.
Polito, volto com você aí no estúdio, daqui a pouco a gente volta daqui. Obrigado, Kelly. Nossa, eu vou fazer um apelo pessoal e particular ao prefeito da capital em nome dos moradores do Rio Vermelho. A gente tem acompanhado em detalhes essa história, já são quase 2 anos, prefeito. Se houver a possibilidade, sabemos que existem muitas outras questões importantes para serem resolvidas. Mas se de alguma forma o senhor puder pegar esse calhamaço importante de infraestrutura e colocar para cima da pilha e assumir a responsabilidade pessoalmente, prefeito. E eu sei que o seu coração é grande, eu sei que o senhor quer resolver as questões graves da cidade, que essa seja uma das 3 primeiras. Quase 2 anos de sufoco na região do Travessão Rio Vermelho. Não dá mais para continuar como está, né? Entendemos as questões burocráticas, as questões jurídicas, a dificuldade muitas vezes com as empresas contratadas, os trâmites legais, mas se de alguma forma o senhor prefeito Topazio puder abraçar essa causa para si e levar pessoalmente essa coisa adiante, eu tenho certeza que o Rio Vermelho ficará eternamente grato. Não dá mais para ver as pessoas nessa situação, né?